Ok. Ilion e Kat são maridos e mulher. O duque e a duquesa de Cambridge saíram há poucos minutos aqui de Abadia de Estunter, onde foi celebrada a cerimônia. Milhares de pessoas estão nas ruas de Londres para festejar o casamento real de Lillian e Kat. Este é o caminho do Palácio de Buxton. Dentro de alguns minutos, devem cumprimentar a população a partir da varanda. E tudo por agora, a partir de Londres, Inglaterra.